Olha só como está ficando essa geladeira de táguatinga que veio pra gente pintar de verde. Tiramos todo o congelador, já vamos limpar isso aqui. O congelador dela está aqui, onde iremos pintá-lo também. É todo mundo. Toda a geladeira foi preparada, lixada, estava todo ferrugem. O congelador está nessa situação, muito feio, né? Olha só, também quantos anos já está funcionando. Vamos também reformar esse evaporador daqueles que fizeram. Então vamos pintar tudo e montar aqui. Colocar jornal aí, olha, chaminha, coisa toda. E também pode ficar assim, liga a gente o horário 6181314376 franco ou o WhatsApp 6199980654. Sendo que tem que colocar mais o símbolo de mais 556199980654 para o WhatsApp funcionar, ok? Até breve, depois filmaremos como vai ficar esse geladeira. Um abraço a todos.